que não usam a frota da Kalon? A ponte esgota o poder dela. A frota pertence a Kalon. Só ele é capaz de comandá-la. Se a frota não partiu, significa que ele não ajudará a Crônica. Nesse caso, talvez ele ajude. Pelo visto, Caron está em casa. Talvez recebendo convidados indesejados. Volte ao plano terreno. Avise que já o encontramos. Vamos iniciar assim que eu voltar. Tem certeza de que o Caron nos ajudará? Não, mas ele é a melhor opção. Você deveria ter ajudado a Crônica. Agora irá sofrer, Caron. Eu sou imortal, Débora. Ninguém pode me matar. Este ser só precisa te impedir de transportar os inimigos de Crônica. Primeiro, Shinnok. Agora, Crônica. Só causas perdidas. Este ser garante a proteção da colmeia. Você não salvará o Shirayu. Fight! Você vai sofrer. Shirai e Ryu não vão acabar. Seu clã de impostores certamente acabará. Eu restaurei o Shirai e Ryu. Ergui um clã que nunca foi tão forte. Usando como base impostores e forasteiros. Crônica me contou tudo. Linhagens originais. Não existe Shirai Ryu. O massacre do clã exterminou todos. Crônica reviverá os verdadeiros Shirai Ryu na nova era. Não confie na Crônica. Ela usa essa raiva para te escravizar. Assim como Quan Chi fez. Eu abandonei minha raiva. Isso me salvou. Se quiser se salvar, faça o mesmo. Fight. Oh,
Você vai sofrer. Sabemos sua real motivação. Não é o orgulho do Shirahiro. É sua esposa e filho. Harumi e Satoshi foram tirados de mim. Foram mortos. Tudo o que importa é poder vê-los de novo. Temos a mesma dor. Fui ao inferno para isso acabar. Mas a nova era da crônica não é o remédio. Ela quer ressuscitar Shinnok. O mesmo demônio que causou a morte da nossa família e clã. Não podemos permitir isso. Quando recuperei os Shirai Ryu, eu jurei ao clã que protegeria o plano terreno. Me ajude a cumprir a promessa. Seus mestres Shaolin estão prontos? Eles lutarão até o último homem. Provavelmente é o que vai acontecer. Não haverá luta alguma se o Karon não nos ajudar. Já tem alguma notícia do grão-mestre Hasashi? Não. E se isso não mudar rápido, eu vou voltar para o submundo. Scorpion errado. Isso não é nada bom. Pegue o Raiden. Os Jardins Ardentes. Erguidos. Os Shirai Ryu de fato voltaram. Por que está aqui, Scorpion? Cadê o Grão-Mestre Hasashi? Ele morreu. E agora você veio para acabar conosco. Compreendo sua desconfiança. Mas vim aqui para ajudar você. Isso é impossível de acreditar. Fight! Oh!
vai sofrer. Engana sobre minhas intenções. Quem viu você aqui, Scorpion? O meu eu do futuro morreu. Estou aqui porque ele pediu. O grão-mestre Hasashi te enviou? Vou honrar seu último desejo. Caron levará seus exércitos à Ilha de Crônica. Temos que partir agora. Você tem provas da oferta do Caron? Só a minha palavra. Suas palavras não valem nada. No torneio, acreditei que você pouparia Bi-Han, mas você me traiu. Um erro provocado pela raiva. Eu busco redenção. Mentira, Scorpion! Você é um escravo e Crônica é sua mestra. Fight. Sofrer.